dia, meus amores! Como vocês estão? Essa semana vou fazer um vlog semanal. Vocês voltaram lá nos stories. Perguntei se vocês preferiam vlog diário ou vlog semanal. Vocês falaram que curtiram a ideia de ter uma semana inteira. É uma obra acontecendo aqui? Não posso gravar vídeo? Entendi. Deixa eu esperar um minuto. Como eu odeio esse barulho, gente, Deus. Voltando. Essa semana vai ser uma semana muito louca, porque na sexta-feira eu vou pra praia. Então eu já tinha que fazer bastante coisa durante a semana pra poder tirar esse diazinho off. E aí, terça eu vou pro São Paulo. Lembra aquele médico que eu falei no vlog passado que eu fui até São Paulo e desmarcou? Finalmente vou conseguir ir. Espero, né? Não quero nem falar muito, mas é na quarta e aí eu vou na terça, porque eu vou aproveitar, vou encontrar uma galera lá, tenho talvez uns projetos aí de trabalho que eu tô vendo, aí vou conversar com o pessoal, vou aproveitar para ver meu pai, vou fazer várias coisas, ver meu irmão, minha família. Na terça, aí na quarta eu tenho médico, fazer minha sobrancelha. Eu vou tentando encaixar assim, fazer tudo numa semana só, meu Deus, vai ser uma loucura. Essa semana eu começo um curso novo, eu tenho um monte de aula de italiano para repor, então eu vou gravar essa semana para vocês. Continuar firme na academia, vamos ver se eu consigo dar conta de tudo. Me acompanhem. Ó, coisas que eu gosto de trabalhar em casa. Vou bater uma maquininha aqui no meio do dia, aproveitar que tá sol pra secar. Depois eu vou vir aqui lavar essa loucinha também, tá me esperando. Assim, sabe? Coisinhas que levam 10, 15 minutinhos e eu resolvo durante o dia. Gente, uma coisa que eu queria contar pra vocês, que eu ainda não contei nas redes sociais, mas que vai aparecer aqui, principalmente porque eu tô trazendo vlogs do meu dia a dia e vocês pedem pra ver o que eu como e tal. Eu não sou mais vegana. É com muito pesar que eu conto isso. Não tem nenhum motivo específico, pura falta de força de vontade. Eu preciso fazer, assim, é um assunto muito complexo, assim, pra eu vir e falar, né? Mas já faz um tempo, quando eu voltei pro Brasil, eu fiquei com vontade. Vontade, assim, sabe? De comer pão de queijo, de comer brigadeiro. Eu não comia brigadeiro há muitos anos, né? Fui vegana por 6 anos, sem comer derivados. Já sou vegetariana há 8, 9 anos. E eu não tenho vontade de voltar a comer carne, né? Tipo, eu tenho muito dó dos animais. Tipo, é puro prazer mesmo, assim, e força de vontade, que eu fiquei com vontade de comer algumas coisas que levam derivados e que são muito do Brasil e tal. Então eu comecei comendo algumas coisinhas. Derivados de leite não me fazem bem. Não faz bem pra ninguém, né? Mas. Sou preparada antes pra assim. Não faz muito bem. Pra mim, assim, meu corpo melhorou muito quando eu virei vegana, o meu intestino, o meu tudo assim, o meu metabolismo. Então eu evito, não é uma coisa que, tipo, eu vou querer consumir toda hora. É mais um treat mesmo. É uma coisa do prazer da comida, sabe? De querer comer um doce de leite ou alguma coisa assim que leva leite e fazendo muitas coisas sociais, assim, na volta, tal. Então eu fiquei com vontade, comi. E agora eu tô fazendo dieta mais assim, eu conto quantas gramas de proteína eu tô comendo por dia, porque eu tô treinando, né? Quero ficar fortinha. E aí eu preciso consumir 100 gramas de proteína por dia. Dá pra fazer isso sendo vegana? Dá! Tá? Dá. Eu ainda apoio, acredito, amo o veganismo. É força de vontade mesmo. Então eu incorporei uns ovinhos assim na minha dieta pra ajudar, pra facilitar. Né, a dieta mesmo de conseguir as 100 gramas de proteína, mas dá sim pra fazer vegana, é por correria e preguiça minha mesmo. Então tô comendo uns ovinhos. Eu tenho um pouquinho de nojo pra falar a verdade, mas tô comendo. Assim, é fácil, sabe? Tipo, é pura facilidade, falta de vergonha na cara mesmo. Mas assim, eu tinha que contar pra vocês, né? Foi uma coisa que eu adiei um pouco, já faz aí um mês, mais de um mês. Porque nem eu sei como eu me sinto ainda sobre isso, sabe? Eu acho que eu ainda vou voltar a ser vegana, tipo, é só a dieta, claro, eu não vou consumir couro, comprar coisa de couro. E eu sempre, tipo, sabe, eu já presto atenção nessas coisas, eu faço o máximo que eu posso.
dentro do universo vegano. Eu priorizo em restaurantes, eu saio pra comer, tipo, eu quero ir num restaurante vegano. Ainda continua, mais de 50% das minhas refeições são completamente veganas. Vou mostrar pra vocês mais o que eu como essa semana. Mas só pra vocês saberem, caso vocês vejam um ovo, alguma coisa assim, e falar, ué, a menina não era vegana? Então, tô passando por uma fase aí. Eu acho que eu volto, mas assim, também eu preciso ser sincera, né? Eu exponho minha vida aqui, então tô expondo essa mudança que teve. Não tô muito feliz com isso, não. Não é nada, tipo, não mudou nada na minha cabeça, sabe? Eu ainda acredito, eu ainda amo o veganismo. Mas como eu falei, eu tava com vontade, tipo, eu tava com vontade de comer pão de queijo. E falei, cara, eu vou comer pão de queijo. Então, eu sempre tive essa mentalidade, sabe? Sempre que as pessoas falavam, ai, mas você não pode comer? Eu falei, não, não é que eu não posso, eu não quero comer. Tipo, a hora que eu quiser comer, eu vou comer. Eu sempre falei isso, por 6 anos. Eu falei, a hora que eu quiser comer uma coisa que não é vegana, eu vou comer. Só que o consciente batia muito mais em mim, sabe? Tipo, porra, o meio ambiente, os animais, a indústria da carne, a indústria do leite, é uma bosta e eu não quero contribuir com isso. Então isso era mais forte. Aí agora, uma desleixadinha. Então eu queria compartilhar com vocês, que faz parte também desse processo, sabe? Tipo, a realidade, não vou esconder também e falar, não, não quero, não, não sinto nenhuma vontade, nunca quis e tô nessa fase aqui agora e quem sabe, daí depois mude também. Mas queria compartilhar com vocês, espero que vocês compreendam. Eu tô um pouquinho chateada com isso, mas it is what it is. Esse é o almocinho da gata, com esse feijão, brócolis. Isso aqui é uma misturinha de cebola, molho de tomate, tinha só uma cenoura. E PTS, proteína de soja texturizada, que ela vem seca, né? Você hidrata e cozinha. Que faz tipo um molhinho, fica muito bom. Olha o meu estado. Como eu vou pra São Paulo amanhã, eu tô tentando dar conta de tudo. Não sei se vai dar. Já são 4 da tarde, nossa, e eu ainda tenho bastante coisa pra fazer, então hoje eu vou, tipo, overwork, pra aí terça, quarta, eu conseguir dar conta, estando fora de casa. Imagens reais. Imagens muito reais. Reais demais. Tá difícil acordar hoje. Bom dia, acabada. Pós-academia. Gente, eu não aguento mais calor aqui. Eu não aguento mais. Eu tô indo pra mim, eu tenho que olhar pra câmera. Não aguento mais calor. Mas na hora que chover, eu vou me ferrar e vai começar a chover hoje que eu vou pra São Paulo. Daqui a pouco eu vou pra São Paulo. Preciso fazer malinha, minha marmitinha. E partiu. Bom dia, meus amores. Bem aqui. Despojada na cama. Que não é minha cama normal. Vocês conhecem a minha cama. Estou em São Paulo. Como eu falei, né? Tinha que vir pra cá. Ontem eu tive uma reunião de um projeto novo que eu vou participar. E foi uma correria. Uma correria danada. E como em São Paulo, eu fico com medo de tirar o celular da bolsa e ficar filmando assim, dando bobeira, né? Então, não filmei muito, mas tive uma reunião, depois eu fui num barzinho pra uma outra reunião. Adoro essa ideia do brasileiro que vai no barzinho pra fazer reunião de trabalho, fazer brainstorm. Nunca vi isso na gringa, cara. Nunca, nunca, nunca. E eu amo. E aí eu vim dormir aqui na casa do meu irmão. Tô na casa do meu irmão, que era minha casa em São Paulo, que eu morava quando eu morava aqui. Então eu amo porque era minha casa, foi minha casa por 5 anos. O meu bairro, eu adoro. Enfim, hoje vai ser um dia extremamente cheio. Daqui a pouco, agora pela manhã, eu vou fazer a sobrancelha. Vou retocar, eu fiz nanoblading um mês atrás, um pouco menos de um mês. E aí vem com um retoque, assim, pra ela ver, caso alguma não tenha ficado muito boa. Aí depois vou correndo pro médico, vou passar no meu cirurgião plástico, que eu fiz plástica 3 anos atrás e nunca consegui fazer um retorno porque eu fui para os Estados Unidos. Então hoje finalmente vou fazer esse retorno, ele já desmarcou essa consulta 1000 vezes. Hoje sai
E à noite eu vou começar um curso novo, um curso muito intenso, um curso muito transformador, um curso que promete e que eu acredito que vai entregar. E começa às 7. O meu médico, e é online, né? Então eu preciso estar em Atibaia, em casa, às 7. O meu médico é às 3. Se ele acabar às 4, eu tenho que sair lá da Paulista, ir até a Rodoviária Tietê, pegar um busão e chegar em Atibaia antes das 7. Eu espero muito que eu consiga. Eu tô nervosa. Tem que fazer a sobrancelha, o estúdio é a coisa mais linda, olha. Dá pra tirar foto, tô esperando. Aqui, ó. Esse é o estúdio. Sobrancelha feita, dei uma passadinha no shopping e provei umas coisinhas e mostrei pra vocês. A primeira coisa foi esses shortinhos. Gostei bastante da modelagem dele, mas esse bolso ficou meio estranho. Aí peguei esse preto que achei que ia ser duro, mas ficou horrível no corpo. Ficou horrível no corpo, gente. Tinha esse negócio estranho aí. Mas eu queria muito esse shortinho, cintura alta. Preto seria duro na minha carreira. Ai, tia, esse é ousado. Ousado, eu não tinha reparado. Minha calcinha aparecendo. Não tinha reparado que tinha esse negócio quando eu peguei. Aí eu gostei bastante desse, achei que a modelagem ficou boa. Fiquei bem feliz com esse shortinho, viu? Tava me achando ali com ele. Não sei, tava meio indecisa. Aí esse daqui, ele era muito gostoso, gente. Mas mais uma vez, esse negócio do bolso. Eu já tenho uma cintura grande, né? E aí o bolso aumenta muito, fica parecendo uma cintura enorme. Aí eu falei, cara, não sei. Ele é gostoso, mas não caiu tão bem quanto eu queria. Esse foi um desastre. Eu falei, gente, que porcaria é essa? Parecia, olha isso, primeiro que eu tava nua, praticamente nua, tava vestido. E era um saco, assim, horrível, péssimo, péssimo, péssimo. Não, horrível, sem condições nenhuma. Esse daqui eu estava muito esperançosa. Olhando aqui agora, eu pensei, eu deveria ter levado esse, talvez não, mas é o tamanho, né? É porque eu tenho uma cintura, assim, no meio ela é bem fininha, só que o resto é grande. E aí tem que... É difícil achar um número que fique bom em tudo. Enfim, eu quero um vestido assim, um caimento assim. Mas não foi esse. Essa blusinha eu levei. Essa eu levei. Estava 30 reais, 40 reais. Eu troquei porque essa estava esgarçada ali. Mas eu amo blusinha assim. Meus amores, me embananei nos vlogs, né? Falei que toda segunda ia ter vlog e há duas semanas me embananei. Então tá aqui o vlog. Que aconteceu? Eu operei os olhos, vocês pediram pra eu contar um pouquinho sobre isso, então vou aproveitar esse finzinho de vlog pra dar aquela geralzona sobre essa operação. Eu fiz a cirurgia LASIK, eu tinha 8 graus nos olhos de miopia e astigmatismo juntos, então acho que era 5 e pouco de miopia e 2 e pouco de astigmatismo, e eu curei tudo, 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 tudo. É uma cirurgia super simples, indolor, ótima. Você precisa fazer os testes normais que você faz quando você vai no oftalmo, né, todo ano, que eu ia. Então eu fiz pressão dos olhos, e o que você precisa ter é uma espessura maior da córnea. Esse é um teste lá que o oftalmo faz pra você. Como eu tinha uma espessura córnea bem grossa, eu pude fazer essa LASIK, que é a mais indolor. Tem uma outra também, acho que chama PRK, que ela é mais dolorida, pra quem não tem a córnea tão grossa. Mas vale a pena também, cura tudo, tira tudo. Maravilhoso, gente, é qualidade de vida. A minha recuperação foi ótima no primeiro dia. Eu tava meio cansada, assim, né? Ficava com o olhinho mais fechado, embaçado, não enxergava tão bem. Mas você sai da sala de cirurgia enxergando. Durou, acho que, 5 minutos dentro da sala cirúrgica. A operação mesmo são segundos. É um laser, assim. Ó, quem tem aflição não escuta esse pedaço. Mas abre o olho, fica uma garrinha. Eu tenho um olhinho bem pequenininho, né? Fica uma garrinha segurando. Aí fica assim, preso. Aí vem um laser, corta a córnea, tira uma película, assim, sabe? Que é isso que dá o grau, pelo menos foi o que o doutor me explicou. Você não vê, assim, né? Você tá acordada, mas você não sente dor nenhuma, porque tem anestesia local. Você sente um cheiro de queimado, de carne humana queimada.
Da aflição, mas como eu falei, são segundos. O laser são tipo 8 segundos em cada olho. Então é muito, muito rápido, não dói mesmo, mesmo, mesmo. Eu sou muito fresca assim e realmente não dói. Aí você vem pra casa, precisa ficar de repouso. A primeira semana, então, eu precisava dormir com um protetor assim, pra eu não coçar, não bater os olhos, é muito importante. É, não forçar, sabe? Não fazer assim. Até hoje, assim, não é muito bom esfregar ainda, porque faz um pouquinho mais de uma semana só que eu operei. E eu não pude nadar, né? Agora eu já posso nadar, não nadei ainda, mas imagino como vai ser essa experiência. Primeira vez que eu vou poder abrir os olhos embaixo d'água e enxergar. Tô bem animada pra isso, só falta a piscina. E não pude fazer academia também, foram várias restrições, então eu fiquei uma semana assim meio parada, mas vale muito a pena. O valor foi R$4.400, inclui tudo assim, sabe? Inclui os retornos ao oftalmo, tudo que precisou assim foi esse preço, R$4.400. Eu não tô com convênio médico, porque eu acabei de voltar pro Brasil, eu tô pobre. Não, brincadeira, é porque eu ainda voltei e eu não sei quanto tempo eu vou ficar aqui, então eu acabei não contratando um convênio médico. Então, eu sei que dá, eu sei que tem muitos convênios que cobrem essa cirurgia, principalmente pra quem tem um grau tão alto quanto eu. Então vale a pena conferir isso, mas eu achei um preço muito justo, assim, pela tecnologia que é e por zerar o seu grau, né? Tipo, uma coisa que vai durar pra sempre. Então, eu tô muito feliz, muito, muito feliz mesmo. Agora eu vou voltar com os vlogs, prometo. Já sei até qual vai ser o tema do meu próximo vlog, que eu vou contar uma história pra vocês no meio, que eu tô pra contar. Mas espero que vocês tenham gostado, tem bastante coisa rolando. É, tô voltando um pouco a sair, a ter vida também. Então, vocês podem perceber que o meu humor, assim, tá melhor. E é isso, gente. Obrigada por terem paciência. É sempre um processo de adaptação, mas estamos indo. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Continuo trazendo muita informação sobre o Pera, mas também um pouquinho de mim. Uma coisa também. Eu tô passando por um processo de transformação maior ainda, porque eu tô fazendo um curso sobre posicionamento, no digital, sobre criação de conteúdo, estratégia. E um curso muito legal, muito, muito legal. E aí tá mudando toda a minha cabeça, assim, sobre criação de conteúdo, posicionamento. Então, com certeza vão ter mudanças aqui no futuro. Eu ainda não sei quais vão ser essas mudanças, como elas vão ocorrer, mas eu tô doida pra trazer vocês comigo. Então, acompanha assim o vídeo nas ordens, na ordem, porque aí vocês vão juntas comigo e a gente vai crescendo, se descobrindo, se reposicionando juntas, beleza? Muito obrigada por estarem aqui comigo, de verdade, isso é muito importante. A galera do vlog é uma galera muito unida, assim. Eu leio todos os comentários, eu respondo o máximo que eu posso, mas eu leio todos, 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 todos. Vários de vocês, eu já decorei a fotinho. Não troquem a fotinho, porque eu já decorei a fotinho. Brincadeira, pode trocar sim. Mas é isso, gente. Muito obrigada, amo vocês e até a próxima.